Olá, eu sou o Jorge Cruz dos Diabo na Cruz e estou aqui em Abrantes porque Diabo na Cruz vai dar um concerto de rock popular aqui na praça. É só por isso que nós nos chamamos Diabo na Cruz, não é para assustar ninguém. É simplesmente porque às vezes isto parece estar tudo ao contrário. Abrantes está marcado na nossa história como um concerto a lembrar. Todos ouvimos para cá, lembrámos, e não foi aqui que aconteceu isto e aquilo e aquilo outro foi. Abrantes está em festa.